Eu, como fã de anime, estava muito ansioso para ver quais seriam as sugestões de vocês para o top 5 de hoje. Claro que a grande maioria ficou entre Dragon Ball e Naruto, mas devo confessar que conheci novos jogos excelentes. E pessoal, antes de iniciar o vídeo, tenho dois recadinhos importantes. Vocês precisam comentar aqui embaixo sugestões para o próximo top 5. Vejo muita gente comentando sobre o top 5 do vídeo e não dando sugestões para os próximos. Por exemplo, tenho certeza que no de hoje alguém vai comentar um jogo bom baseado em anime, sendo que é para comentar sobre o tema do próximo top 5, certo? E hoje irei fazer o nosso top 5 em um formato diferente. Dessa vez eu irei listar as posições do pior para o melhor, beleza? Então chega de enrolação e bora conferir como ficou o nosso top 5 de jogos baseados em animes. E na quinta posição nós temos JotStars Victory Plus. Quem mandou essa sugestão foi o Cogumelo do Mal, que disse que é um game que junta vários personagens de animes. E realmente, esse jogo é um dos mais completos em questão de anime. O jogo reúne vários personagens da revista Shonen Jump e nele podemos fazer duelos que sempre quisemos. Por exemplo, Goku contra Naruto. Então, é mais que merecido que JotStars ocupe o quinto lugar da nossa lista. Ocupando a quarta posição, nós temos Naruto Ultimate Ninja Storm 4. O André Felipe, o Guilherme e o Vinícius Ferreira disseram que esse é um dos melhores games baseados em animes. O jogo realmente é rico em personagens da série e usa e abusa dos efeitos especiais, dando um toque muito legal para o jogo. Essa foi a franquia mais pedida por vocês nos comentários. Acho que pediram 5 jogos diferentes. Mas como o 4 foi o mais votado, ele recebeu a quarta colocação no nosso top 5. Na terceira colocação nós temos Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi 3. O Valdeci Jr. disse que quando é para se falar de jogos de anime, não podemos deixar de falar sobre esse game. Esse realmente foi um dos grandes clássicos dos jogos de Dragon Ball, sendo marcado pela quantidade de personagens disponíveis no game. O jogo também foi o grande pioneiro dos jogos em 3D da série Dragon Ball. E por ser um clássico, é mais que merecido a terceira posição. E agora chegou a hora de elevarmos o nosso cosmo, pois na segunda posição temos Cavaleiros dos Zodíacos, Almas dos Soldados. Armadura divina? Esse brilho é um pouco forte demais. O What the Hell, o Peter BH e o Dudu indicaram o game para a nossa lista. Cavaleiros de Ouro? Acha que essa faltinha vai fazer alguma coisa contra um touro numa armadura divina? Eu não sou mais a mesma pessoa. O jogo ficou muito marcado por ser o primeiro game da franquia a ter a dublagem original em português do Brasil.
E obviamente acabou se tornando um grande clássico da franquia CDZ. Faz algum tempo desde que o enfrentei assim. Você consegue entender como eu me senti ao ter que derrotá-lo? Então, por sempre fazer o nosso cosmo queimar de nostalgia, Cavaleiros dos Zodíacos, Alma dos Soldados, recebeu a segunda colocação. Aqui vai! Armadura divina! E agora, na primeira colocação, nós temos o que com certeza foi um dos maiores pioneiros para jogos de lutas de anime, Dragon Ball Budokai 3. O Master Hunter, o Bruno Castanheira e o Atahel votaram nele como o melhor jogo de anime. O jogo é realmente incrível pela quantidade de personagens, fidelidade ao anime e por apresentar um dos sistemas de combates mais legais até hoje. Esse jogo realmente acabou marcando uma geração e abrindo porta para várias outras franquias. Então, por isso, Dragon Ball Budokai 3 recebeu a primeira colocação do nosso top 5 de jogos baseados em animes. E esse foi o nosso top 5 de hoje. Lembrando que para participar do próximo, é só deixar a sua sugestão aqui no campo dos comentários. E o tema da semana que vem é Top 5 das fases mais difíceis dos games. Sabe aquela fase que te fez quebrar o controle? Então deixe a sua sugestão aqui nos comentários, beleza? Então é isso, pessoal, vou ficando por aqui. Lembrando que se você curtiu esse vídeo, deixe aqui embaixo o seu gostei e compartilhe ele com seus amigos aí nas redes sociais, beleza? Vejo vocês no próximo vídeo, até lá, valeu, falou e see ya!